O Anderson Paan veste a 7, Paulinho veste a 8 e Harrison com a cabine. Da linha lateral do gramado, ele mete a bola aqui no meio onde está o Alan. Aparece o Anderson Pan para fazer o corte. Paulinho, com categoria, com estilo, para cima do Kelvin. Lançou na direita para Dilson. Na verdade, Elvis vai se mandando. Ultrapassa a grande fronteira, já está no campo adversário. Fez o cruzamento aqui na segunda trave. Furou o Bruno. Ela sobra na esquerda, na direita para Paulinho. Novo cruzamento, bola passou, sobrou para o Gugu. Vai bater para o gol, atenção, cortou na perna esquerda, bateu para o gol e fez o gol. Please don't make any sudden moves.
Wait for them to ask you who you know.